Os garimpeiros estão acabando nossa terra, o rio Igarapé. Nós Yanomami não conseguimos mais caçar, pescar. Carimbeiro, bom aí, carimbeiro. Pois aí que a bom aí, mas aí, mas aí. Tá bom, é uma maquia do babai. Mãe, a mãe maquia do babai, é Deus. Tá aqui a bom, é uma cu. Pera de ter isso, mano, bihejar. Uria, eu bramo, bihejar. Abada aí, uria, aí, cu, uma maquia. Na tabla, mano, mano. Uriam, tá, mãe, aí, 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 buru, aí, mau, aí, ham. Tá aí yaro hai tai de ham ta ba waro ya ba kwai kan ta ke mai kam yaro denuncia lo be na ka yaro ya tha ya kidi wai tha mi badali yaro yahu ya kya kama tha kya kure na ya tha uri abram bi yaro de ya to mai ma dayo nabba makan um tha da na lo be ma khu Ei, abada, tenta de um uri aí com uma maqui, uri hoshima, mãe pra marma. E a ouro abiga, cadê uma buita? Ouro abiga, cadê oita? Sacua. E a bata bohan, e a lema curiba, uma nata ptaia aí. Quando na boa maca, no robô, uma sacuã. E tem mais mal bem aí. E uri aí com uma maqui, uri, um aninho uri. Não tá bem aqui, ó. Yeah.